obrigado, Senhor, pois até aqui me ajudou, me amparou com as tuas mãos. Eu preciso confiar mais em Deus. Provérbios capítulo 3, versículo 5. Confia no Senhor de todo o seu coração e não se apoie em seus próprios entendimentos. Olá, meus irmãos, bom dia com o Senhor Jesus Cristo. Deus abençoe mais essa sexta-feira, né, chuvosa, abençoada por Deus. Que o Senhor Jesus conceda a você vitória. Bom, meus irmãos, nós vivemos num tempo difícil, numa batalha espiritual, né? Se nós pegarmos aqui os 4 anos para cá, é uma batalha espiritual pesada, né? Onde o povo cristão, principalmente o povo da mensagem, não passou ainda, né? Não tem passado ainda, e é difícil demais, né? O Senhor Jesus nunca disse que seria fácil, né? Mas ele chegou a dizer: o mundo sofrerei aflições, né? Mas tenha bom ânimo, porque eu venci o mundo. No mundo há muitas desilusões em falar da vida espiritual. Da vida espiritual é uma batalha, né? É uma batalha. Vivemos um tempo hoje que famílias estão divididas, né? Tanto na política quanto na política evangélica. Dentro da política, dentro do campo evangélico, está muita política. No meio do povo da mensagem, demasiadamente política demais. Alguém diz assim: não pode entrar na política, né? Mas a política entrou na igreja, né? A política entrou em espaço. Pastor não pode entrar na política, irmão não pode ser político. Mas a pior política que tem é a política dentro da igreja. O que tem de pastores políticos, o que tem de irmãos políticos, que faz política, que faz excepção de irmão, pastor que faz excepção de irmão, de pastor, um do outro, de igreja, um contra o outro. Conversando com um precioso irmão obreiro, ele dizendo assim, que falando sobre avivamento, né? Nós estamos pregando sobre avivamento, eu e ele. Ele dizendo assim que, olhando para o lado natural, né? Se um casal estão no avivamento, né? Com a experiência de amor um pelo outro, aquele carinho, aquela atenção, aquele zelo um pelo outro, nada faz frente, né? Os problemas não fazem frente, as tentações não fazem frente, porque aquele casal está no avivamento, estão em amor, em comunhão com o outro, né? Existe um diálogo nessa família, né? Esse casal não vive na corda brigado, dorme brigado. Esse pai, essa mãe, esse filho tem diálogo. Eles não vivem brigando, xingando um ao outro. Esse passeio, eles curtem a família, né? Então, nada faz frente, porque eles têm ali uma vida vivida, uma família verdadeiramente. Bom, se aplicar isso ao espiritual, meus irmãos, é claro. Se você tiver uma experiência com Deus, se você estiver em amor com Deus, em diálogo com o Senhor Jesus, em suas orações, em sua leitura, em seu falar, seu respirar, nada faz frente com você, meu irmão. Né? Você não vai fazer excepção de irmão só porque ele é do companheiro A ou B. Você não vai desejar o mal para esse irmão. Você não vai desejar o mal para esse pastor. Você não vai excluir ele. Você não vai dar as costas para ele. Você vai ter empatia, né? Não é apatia. Então, o que faz a divisão de igreja? O que faz a divisão de irmão com irmão, pastor com pastor? É a falta de avivamento, né? Esse pastor não está com avivamento na alma. Esse irmão não está com avivamento na alma, né? Senão ele jamais odiaria, jamais falaria mal de um, de outro. O pastor jamais viria as costas para aquilo que precisa. Então, meus irmãos, a gente precisa confiar mais em Deus. No mundo político, né? Cada um, nós estamos vivendo num momento tão difícil, né? De uma escolha presidencial. Mas sabemos, né? A quem escolher. Biblicamente, sabemos que o ateísta jamais pode liderar um país, né? Nós devemos colocar pessoas ali que permite a oração, que fale de Deus, que respeita as religiões, né? Respeita a Bíblia Sagrada. Né? E nós sabemos quem é que respeita, quem não respeita, quem é satanista aí e quem não é, né? Então a pessoa fala assim: mas é um falso cristão. Não, você pode julgar dessa maneira, você pode até dizer que eu sou um falso cristão, mas isso é uma verdade para ti, né? Não é uma verdade para mim. Eu sei quem eu sou,
o candidato sabe quem ele é. Então, é nitidamente, né, quando você vê um candidato falar de Deus, levar pessoas lá dentro para orar, para cantar louvores, e o outro ir para uma banda, né, receber ali a unção de Satanás, como tem imagens aí tudo. Bom, mas você deve fazer a escolha correta, aquilo que te representa, aquilo que é o seu caráter, né? Mas, contudo, mesmo que nós saímos prejudicados, mesmo que esse país venha cair em mãos satânicas, eu quero deixar esse versículo para você, como já li. Provérbios 3:5. Confie no Senhor de todo o seu coração, e não se apoie em seu próprio entendimento. Por mais que as coisas não estão da maneira que nós estamos, queremos. Nós jamais queríamos a divisão de igreja, mas sempre houve. Nós jamais queríamos irmãos contra irmãos, mas sempre teve, desde o princípio. Nós não queremos esse país nas mãos de Satanás, mas você sabe, vai cair nas mãos do diabo. Vai cair numa ferramenta a qual o diabo vai ter mais liberdade para atuar. Alguns dizem assim, ah não, mas se o mundo vai cair na mão de Satanás, Satanás vai governar, tudo bem. Mas você não precisa acionar o gatilho da espingarda. Não por mim, não por você. Deixe que isso aconteça, mas não por sua mão, né? Se eu puder prolongar mais tempo, meu filho possa sair da adolescência, entrar na idade adulta, né? E ter sua mente mais fortificada, louvado seja o nome do Senhor. Mombrana pedia para Deus assim, que o arrebatamento não suceda. Eu tenho filhos que não se batizaram, não se converteram ainda. Você está entendendo? O arrebatamento vai suceder, mas tenha, não que seja hoje. Por quê? Eu posso estar preparado, mas teu filho, e meu filho, e minha filha, e essa pessoa que eu amo, que o Senhor dê mais tempo para que eles se arrependam, né? Então assim nós devemos ser sensatos. Mas contudo, você deve confiar em Deus, né? Jogando para o lado espiritual, confie em Deus. As coisas estão difíceis, os problemas estão demasiadamente pesados demais, e que você não consegue mais resolver. Não dá mais para me resolver, não consigo, né? Não consigo resolver o meu problema. É claro que você jamais vai conseguir resolver os seus problemas. Você não deve conseguir resolver os seus problemas. É Deus em você. É Deus em você, Deus em nós. É Deus que em meu coração faz eu amar aqueles que me odeiam. É Deus em meu lar que conserta o lar. É Deus em meu trabalho que abençoa o meu trabalho. É Deus na minha igreja. É Deus ainda nessa nação. É Deus ainda que tudo pode. Confiar somente em Deus. Não se estribe em seu próprio entendimento, não tenta resolver aqui e ali. Eu vou fazer isso, eu vou fazer aquilo, eu vou sair dessa igreja, vou para outra igreja, eu vou abrir um trabalho aqui, outro ali, eu vou cancelar esse irmão, não quero mais conversa com ele, com essa irmã. Gente, você quer ter só pessoas que te bajulam? Você quer ajudar só as pessoas que te bajulam? Uai, a Bíblia diz assim que até o ímpio também é assim. Amar quem te ama é fácil. Servir a quem te ama, te faz favor, é fácil. Mas o Senhor Jesus nos ensinou. Você tem que amar até os teus inimigos, como a ti mesmo. Você deve dar a vida por aqueles que te mataria. É assim que um cristão, ele é identificado. Mesmo sendo paulado na cabeça, mesmo sendo cuspido, mesmo sendo humilhado, desfeito, ainda você está pronto ali para ajudar esse irmão. Eu te perdoo. Eu sempre lembro do Mombrana, porque se há um homem na terra, um cristão na terra, que nós devemos tomar como exemplo, é a vida do Mombrana. Hoje se diz muitas pessoas aí que não crê mais no profeta como profeta. Tudo bem, né? Ok, mas se você pegar assim, dê um exemplo de um homem que viveu essa palavra, não tem como fugir do Mombrana. Sempre cauteloso, sempre equilibrado. Eu me recordo que quando o irmão postou no jornal, ele era editor de jornal, postou coisas pesadas sobre o Mombrana. Muitas mentiras, não sei o que aconteceu com esse irmão. O Mombrana gostava dele, irmão Davi.
Naturalmente, eu, você, já adicionaria o advogado e eu processar por falsa calúnia. Mombrano não fez isso. Mombrano, ele foi na caverna orar. Ele orou da manhã até de tarde, pedindo para que Deus não pesasse a mão sobre o irmão Davi. Porque ele falou uma coisa muito pesada. Será que nós faria isso? Será que você faria isso? Orar por aquele que te falou tanto mal, injustamente, que mentiu a seu respeito? Ou você diria assim, calma que é o que dele está guardado. A mão de Deus pesará sobre ele. Mombrano fez o contrário, Senhor, não pesa sua mão sobre o irmão Davi. Não pesa, tem misericórdia dele. Ele não sabe o que faz. Ele fez a mesma oração que Jesus fez no Calvário. Senhor, não... perdoa eles. Estão me matando, estão me crucificando. Eles me humilharam, me bateram, me chicotearam. Estou sangrando, estou morrendo pelas mãos deles. Mas perdoa eles. Eles não sabem o que fazem. Gente, será que você seria capaz de fazer essa oração? Será que seria capaz de você ser Cristo da cruz aqui na terra? Bom, vamos encerrar aqui. Quer fazer um comentário sobre esse versículo? Confie no Senhor de todo o seu coração. Somos convidados pelo rei Salomão em Provérbios 3:5 confiar em Deus de todo o coração. E não mais tentarmos resolver do nosso jeito. Tendo como base da nossa confiança, não só a nossa vida, experiências, circunstâncias, isso significa que se confiarmos nele, em que ele é e seu amor e poder para agir em nossa vida, ele será a base da nossa confiança. E somente assim será possível confiar em Deus de todo o coração. Olhe para Deus. Não é você que o sustenta. Não é você que sustenta a causa, não é você que sustenta Deus. É ao contrário. É Deus que te sustenta. É Deus que te ajuda. É Deus em você que faz você amar, perdoar. É Deus em você que faz você ter misericórdia do outro irmão. Você precisa trazer Deus para dentro de você. Olhe para Deus. Não é você, mas é Ele. Lance nos braços do seu Deus, nosso Pai. Nele você pode confiar. Amém, irmão? Provérbios 3:5. Confie no Senhor de todo o seu coração. Não se apoie em seus próprios entendimentos. Deixe fora suas razões, sua maneira de pensar. Deixe Deus agir. Deixe Deus tocar seu coração. Deixa Deus guiar, põe Ele na frente dessa batalha, desse problema de saúde. Senhor, estou confiado. É o Senhor. É o Senhor que vai me curar. É o Senhor que vai resolver esse problema financeiro, esse problema do casamento, esse problema da nação. Está tudo nas mãos de Deus. Entrega tudo na mão de Deus. Né? Às vezes, o mal tem que governar. Para que a nação eleita possa desesperar mais aos pés do Senhor. Infelizmente, essa é a verdade. Tudo tem, tudo, preste atenção, irmão, um propósito. Se você fez tudo da sua parte e nada adiantou, você orou, você buscou a Deus, pediu sua cura e Deus não deu ela aqui para você e quer que você passe pela cirurgia, então você vai ter que passar pela cirurgia e vai ser Deus. Você deve clamar, orar, para que Deus abençoe cada vez mais. Sobre a nação brasileira, de um novo presidente. Você votou naquilo que é compatível à Bíblia? Fez tudo que você pôde? Então descanse, você fez a sua parte. Se o mal tiver que reinar, você vai então ter que clamar mais a Deus, buscar mais a Deus. Deus te abençoe e um bom começo de final de semana.